busted in Austin, walking around in the day. Man, I'm sitting in the slammer, out through the bars, crossway. Do rastro. Uhul! Tá eu, a Fernanda e a priminha descendo. Se faltar freio, a gente avisa. Uhul! Reduzidinha. Ulha! Uma curvinha mais aberta. Segura. Opa! Vamos lá, pessoal. Vamos curtindo aí. Pra vocês que não veio. Aqui o negócio é o seguinte. Errou? Tchau! Ainda bem que a gente tá com a pazinha. Nem pra juntar com a pazinha, né? Outra reduzidinha.
Conseguimos lá. Uhul! Oh! É. Ó a cachoeira, hein? A placa de cachoeira. Cachoeira, na cachoeira ali, ó. Tá vendo ela lá? Avenida que divide o Uruguai do Brasil. De um lado é Chuí com Y e do outro Chuí com I. Ou seja, essa avenida aqui onde eu estou pisando aqui desse lado direito é o Brasil. Lá do lado esquerdo é o Uruguai. É só essa avenida aqui que faz a divisão. E agora nós vamos seguir em direção à capital, a Montevidéu, conhecer os pontos turísticos que tem até lá, que são daqui até lá são uns 300 quilômetros mais ou menos. Fortaleza de Santa Teresa, no Uruguai. Isso aí. A gente já vamos deixar bem claro que para entrar no Uruguai você precisa da carta verde, um seguro do Mercosul. Sobre entrar com moto pequena não paga, é mito, tá? Todo veículo qualquer que você entrar aqui vai ter que precisar da carta verde. A gente retirou para 3 dias, R$ 48.
você não tem que ter seguro, tipo porto e etc. Isso aí é um mito que inventaram, não tem essa necessidade. É, compramos pesos, trocamos dinheiro na casa de câmbio. Se você for comprar a carta verde, você compra na junta comercial, tá? Na associação comercial do Uruguai, na parte do Brasil. Então, é confiável você fazer isso lá, tá? Tanto é que a gente fez isso lá e eles passou toda a indicação, explicou tudo os procedimentos que a gente teria aqui dentro do Uruguai. E com o mapa, explicou pontos turísticos para a gente, é isso aí, ó. É Forte de Santa Teresa. E vamos conhecer mais coisas aí. Vambora! Elas estão brigando aqui, chega tão machucadas, ó. Tem ideia de que são pessoas de
poder aquisitivo alto que frequentam esse lugar aqui. E encontramos algumas focas aqui. Focas não, leão marinho, né? Acabei de filmar aí. Estamos no porto aqui, ó. Chegamos em Ponta del Este, subindo uma duna, os famosos dedinhos aqui, ó, de Ponta del Este, a mãozinha enterrada aqui na areia. Fim de nossa viagem. Entre as guerreiras, a Fernanda e a Tânia é umas, porque andar em garupa com uma distância dessa é doído. Eu e o Teixeira também somos, porque aturar elas também é fogo. Aí agora, aqui ó, cadê nosso amigo Teixeira? Aí ele aí, firme e forte. Nossa amiga Tânia, firme e forte. A Fê, cadê a Fê? Aí, a Fê, firme e forte. O mar. Isso aí, fica uma bandeira pra vambora. Pois é. Fica nos dentes de novo. O Emburgma chegou até Ponta del Este. Não vamos continuar, nós dormimos hoje em Ponta del Este por conta de din-din. Embora o real aparenta ser mais valioso que o peixes aqui deles, o custo de vida deles é alto. E a gente sentiu isso, tá? Então, Ponta del Este é o retorno. Estamos voltando já para o Brasil. Mas foi uma viagem sensacional. Como eu costumo dizer, é aquelas viagens que você guarda para contar para seus netos. Tem muita história, muita história. Falou, gente. Até mais. E aí galera, aqui novamente. Dessa vez nós estamos voltando e resolvemos dar uma passada em Canela e Gramado, né? É, subimos as serras aí, ó. Serrinha da hora, né? Uma serra muito gostosa, muito cheio de curva, estilo Campos do Jordão, né? Mas com um asfalto melhor e muito mais curva. Aí vamos tirar umas fotos aqui agora, vamos conhecer a cidade, pernoitar por aqui e amanhã continuar o retorno para São Paulo.
me who was bleeding, but you can't see his blood. It's nothing but some feelings that this old dog kicked up. It's been raining since you left me, now I'm drowning in the flood. You see, I've always been a fighter, but without you, I give up. Now I can't sing a love song like the way it's meant to be. Well, I guess I'm not that good anymore, but baby, that's just me. Yeah, I will love you, baby, always, and I'll be there forever and a day. Something made us laugh, something made us cry, one that made you have to say goodbye. What I'd give to run my fingers through your hair, touch your lips, to hold you near. When you say your prayers, try to understand, I've made mistakes, I'm just a man. When he holds you close, when he pulls you near, when he says the words you've been needing to hear. I wish I was him, but those words are mine to say to you till the end of time. And I will love you, baby, always, and I'll be there forever and a day. Try, we can.